No caso do Bitcoin, eu vou transferir um determinado valor para você numa rede descentralizada. No caso da Ethereum, eu vou transferir um determinado valor para você se determinada condição acontecer. E esse se coloca inúmeras possibilidades no negócio. Então a gente vê DeFis, no caso. Então, as DeFis são justamente protocolos descentralizados que fazem uma função utilizando aquela rede da Ethereum. E a tese da Ethereum justamente virou: ela vai pagar a taxa de transação daquela rede. Então é como se fosse uma terceirização, né? Você usa um sistema descentralizado para uma outra funcionalidade, você paga uma taxa em Ethereum. Como você tem que pagar em Ethereum, você tem que comprar Ethereum para pagar a taxa. Logo, acaba se valorizando. Sobre esse mercado de DeFi, você acha que ele está pronto para escalar? Vai demorar um pouco? Porque, na verdade, a Ethereum, o principal efeito que ela tem, a principal dificuldade que ela tem hoje é justamente a questão de escala. Ela precisa escalar. A gente vê projetos como o EIP 1559 ou a Ethereum 2.0 que todos eles se conversam mais ou menos nessa direção: escala, eficiência daquela blockchain. Você acha que esses projetos andando, os protocolos de DeFi e NFTs que são protocolos que rodam nessa rede da Ethereum tendem a avançar mais, a gente tende a popularizar isso, porque já cresceu bastante, mas ainda eu acho que tem um mar de oportunidade aí. Sem dúvida, sem dúvida. E a cada novo ciclo aí de alta que a gente vê, ou hype, né? Alguns chamam de hype, mas nada mais é que é um crescimento em fases, em ciclos, e a gente viu agora recentemente, a gente começa a ver os gargalos da tecnologia também. Esses gargalos, eles são representados de diversas formas, uma delas é em taxas de transações, né? As taxas que a gente paga para o blockchain, para a rede. No caso do Ethereum, como ainda roda em prova de trabalho, Proof of Work, a gente vê essas taxas que são pagas a esses mineradores subindo muito, né? Porque existe uma corrida, existe ali uma competição, uma concorrência quando a gente tem um volume muito alto de transações submetidas para a rede, obviamente, quem coloca uma taxa maior tem uma prioridade. Então, é natural que a gente veja esse tipo de movimento. E a tecnologia, ela realmente vai se adaptando, como você falou, Bruno, e a gente vai vendo inovações dentro da inovação. Então, a gente vai vendo, né, um blockchain que já era inovador, como a gente falou, com versatilidades, né, e novidades, como a questão dos smart contracts, se botar essas lógicas. E aí você vai tendo inovações, né, de otimização dentro dessa inovação maior. Quando a gente fala de né, blockchain em geral, a gente fala em camadas, né? Então você tem no blockchain, qualquer blockchain, você fala de layer one, quando você está falando do protocolo daquele blockchain, né, daquela rede. Aí você fala em layer two, segunda camada, né? Você está falando de aplicações em cima da primeira camada, que é o protocolo. E aí você começa a ver, né, as diversas interações entre essas camadas, e você começa a ver ali oportunidades também, como você me falou, Bruno, de você avançar. Então, nem tudo a gente consegue prever o que vai acontecer naquele blockchain, porque tudo é muito novo, né, muito experimental, de certa forma. Mas à medida que esses gargalos vão acontecendo, a comunidade é rápida, principalmente a gente falando de Ethereum, né, que talvez seja a maior comunidade de desenvolvedores em blockchain, é rápida em criar novas soluções para aquele problema. No Ethereum tem uma solução ainda maior ocorrendo aí no backstage, que é o Ethereum 2.0, e aí é uma mudança fundamental na tecnologia. A gente vai mudar o layer one, a primeira camada. Isso aí é algo que leva tempo, né? Pode ser feito do dia para a noite. Como eu brinquei aqui quando estava falando com o Bruno antes, a gente está consertando a turbina do avião em pleno voo, né? Então, assim, todo cuidado é pouco e não dá para fazer um negócio no atropelo. Então, a gente está vendo isso acontecer, já está encaminhado. Hoje a gente tem mais ou menos 5,5 milhões de Ethers, né? A moeda do Ethereum, já colocadas na rede do Ethereum 2, que não é uma rede 100% funcional ainda, ainda vai levar algum tempo, mas mostra o comprometimento da comunidade, né, com essa nova solução
de consenso.